Certeza que essa obra é o início e futuramente vai ser o término também das transversais, porque a palavra da prefeita é só uma. Eu tenho acreditado, sim, acredito até hoje, que ela, se falou algo, vai se cumprir. Assim como a gente subiu, eu subi num palco e falei para todos os moradores do Mucambo que eu só ia fazer o que estivesse ao meu alcance e ia cobrar. E eu tenho feito isso, assim, você que me acompanha tem visto e ouvido a minha cobrança em relação ao nosso bairro. Eu nasci e cresci nesse lugar, sem as dificuldades, as problemáticas, as dificuldades que nós moradores temos. Por isso eu não me canso e não me cansarei jamais de cobrar. Independente de quem esteja na gestão, de quem estiver na gestão, se eu estiver também, eu sempre soube que nós moradores temos uma força. Mas o que faz a diferença é a união. Eu acredito que se não houver críticas, jamais vai trazer resultado nenhum. Não adianta a gente só criticar para destruir, mas a gente tem que criticar para construir. Então essas críticas que vêm dos moradores do Mucambo não é crítica de destruir, mas sim de construir uma cobrança por direito nosso. Esse investimento que foi feito aqui é investimento de recursos próprios. É por isso que essa obra vai se manter, acredito que vai dar continuidade, não termina por aqui. Prefeita, desde já, em nome da população, nós te agradecemos, tá, pelo esse olhar que a senhora tem dado ao nosso bairro. Eu acredito que daqui vai se estender também para o bairro do Recanto do Barro Branco, o Barro Branco, o Engenho também, porque a senhora tem esse olhar diferenciado. E desde já agradeço também a empresa. Saiba que tive o prazer de conhecer o senhor na licitação. Estarei grudando no seu pé, juntamente com a população do Mucambo, fiscalizando perto do senhor, juntamente com seus funcionários, para ver a obra da continuidade. Mais uma vez agradeço pela oportunidade e Deus abençoe.